Obrigadinho. Ó, mãe, olha. Sim. O realizador está a realizar aqui uma super produção. Está bem? Vou pôr isto no frigorífico. Está bem. Vou dizer à mãe. Mãe. Sim. Só para dizer que eu também tenho. Isto são fatias de porco. A mãe ainda vai comigo ali comprar um bocadinho de pão. Mas a gente tem que comprar ali mesmo na pastelaria. Tens ali pão, Mário? Não, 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 não é a mesma coisa. Hã? É a mesma coisa ali. É meter ali sacos, não é preciso.
nunca lhe levaste o tico-pão? Não, a mãe. Só ali à próxima vez.